galera do canal, feliz ano novo para todos aí. Hoje, galera, mais um vídeo aqui no Ginásio de Esportes de Itapecerica da Serra. Está acontecendo um evento aqui que chama Web Trilhas, corrida aí de motocross, né? E vamos mostrar um pouquinho aqui para vocês. Passei na avenida lá embaixo, onde está passando aquela van, há umas 2 horas atrás. E tinha umas motos aí fazendo saltos bem alto. E eu estava sem o drone, galera. Voltei para casa, peguei o drone, almocei. Estou aqui novamente para mostrar para vocês. Hoje é um domingão, agora já são umas 2h30 da tarde. 2h20, 2h30 mais ou menos. E aí o evento que está acontecendo, galera, Web Trilhas. É, tem várias motorhomes aí, várias vans, né, do pessoal aí que faz trilhas, que vem de outros lugares, né. E eu vi que tem uma van aí também falando sobre curso de treinamento aí para iniciantes no mundo do motocross, bem legal. Tem uma van ali da Gas Gas. E moto de trilha eu conheço só a CRF. É, eu sei que tem várias outras motos aí que dá pra você adaptar, né? Colocar pneu aí cascudo, né? Aqueles pneus pra lama, deixar um pouco mais alta. E olha que legal, galera, a criançada aí se divertindo. Motoca aí de um tamanho menor aí, né? Pra crianças. E acredito que seja aí um treinamento que os rapazes ficam acompanhando aí. E a motinha aí dá um gás legal, viu? Eu adoro andar de moto, galera, apesar de estar uns 5 anos aí sem moto, mais pra frente aí pretendo comprar outra, mas aí fiquei os 20 anos aí andando de moto, trajeto aí Itapecerica da Serra, Praça da Sé, trabalhava bem ali na 15 de novembro, próximo à Rua São Bento, próximo à Bolsa de Valores ali, e depois fiquei trabalhando aí uns 10 anos no Tatuapé, ali próximo da Radial Leste, encostadinho no shopping Tatuapé. Fazer um zoom out aqui, mostrar para vocês aí o ginásio de esportes, o espaço aí. O mesmo local aí que semana passada eu gravei aí o evento de Fuscas e carros antigos. No ginásio aí de domingo o pessoal vem andar de bike, vem também... fazer treinamento aí de pessoal que tá aprendendo a dirigir, né, andar de moto, e também tem o local ali que eles fazem a prova do Detran, que aí é dia de semana, né, e olha que legal aí, ó. Eu nunca fiz trilha com moto, galera, já andei bastante em estrada de terra, né, mas em trilha, assim, nesses local bem acidentado. Opa, o drone identificou o poste aqui, galera, parou. Olha que legal, e como é importante você estar voando sempre para frente, né? E se tiver um obstáculo aí de um tamanho, de uma grossura aí legal, o drone vai parar. Agora, se for fio, tem que tomar cuidado. Aí tem uma bancada aí com o nome de Kawasaki, acredito onde que aconteceu a largada. E eu não sei, galera, cheguei aqui já tarde, né? Não sei se esse evento foi só aqui dentro ou pela região aqui de Itapecerica e pelas ruas, né? Porque aqui tem vários locais aí que o pessoal faz trilha. Tem a galera aí do Jeep aqui em Itapecerica, clube do Jeep, né? E eu já vi aí vários locais aí que eles saem no meio da mata. Tem vídeos na internet também, uns local aí com muita lama, muito buraco mesmo, e a galera sai com o Jeep aí, com barro até no vidro. Tem também aí um quadriciclo bem pequenininho, a menina tá sem capacete aí, mas estão aí só fazendo um treinamento bem devagar. Estamos aqui bem às margens da rodovia Armando Salles, logo à frente aí, galera. Tem uma piscina, hoje está muito quente, aproximadamente aí uns 33, 34 graus. Já estou derretendo aqui, galera. Hoje eu estou fora do carro, né?
Deixei o carro, andei aí uns 50 metros. Estou fazendo esse voo aqui para vocês. Quem gostou desse vídeo aí, dá um like, galera. Se inscreve no canal. Se você está na TV aí de casa, vai lá no celular, procura Luiz Silva Drones, se inscreve no canal aí e ative o sininho para receber notificações dos vídeos. Não se esquece de dar o like aí. O YouTube fala que 80% das pessoas que assistem o meu canal não são inscritos. E bora lá continuar com esse vídeo aqui. Vocês podem ver aí, galera, as motos maiores de trilha estão encostadas aí. Provavelmente o pessoal tá almoçando, fazendo aquele lanche e descansando, porque o calor tá muito forte. Aí uma van da GasGas, várias caminhonetes aí, que na caminhonete dá para levar uma moto atrás, né? A maioria das caminhonetes aí. Algumas que são um pouco menores tem que tirar a roda dianteira. E esse aqui é o espaço aí onde acontece os eventos aqui no ginásio de esportes de Itapecerica da Serra. Temos aí American Sports, Maxius, Beta, vários nomes aí, acredito que seja corredores profissionais aí. E a galera que faz trilha aí e tá sempre nos eventos, né? Então eles precisam de uma van para levar a moto e também para descansar dentro, né? E provavelmente deve acontecer eventos aí em vários lugares aí do país, né? Bem legal. Aí na frente aí temos um Jeep da Suzuki. Acredito eu que seja um Jimny American Sports. O pessoal fala que esse Jeep é muito bom, galera, aí para fazer trilha também. Então, se esse evento aí aconteceu fora do ginásio também, provavelmente esse aí deve ter sido o carro, o batedor, né, que foi abrindo o caminho. E quando acontece esses eventos também aqui na cidade, vai aí a motos aí da GCM, né, da Polícia Militar, fazendo aí a contenção do trânsito para a galera passar. Não se esquecendo que motos de trilha não tem placa, né? Então não podem andar na rua aí, né? Só em local fechado, em trilhas, né? Algumas pessoas fazem adaptação, né, para a moto e ela fica com a placa, mas como vocês podem ver, essa moto que passou aí, ela não tem trilha. Então, voltando para casa, a maioria das motos aí voltam de guincho, né, ou na caminhonete, na van. E olha que legal aquele motorhome ali, galera, parece ser Marco Polo, né? Deve ser muito legal viajar pelo Brasil aí nos eventos de moto. E no seu próprio motorhome, né, que tem banheiro, tem cozinha, tem cama, então você pode parar onde quiser para descansar. Então é isso aí, galera, tá bem vazio a pista aqui, aparentemente só 3 motos. Vou mostrar ali o rapaz dando uns saltos, parece também que ele tá aprendendo aí. E eu vou descer um pouquinho bem ao lado ali da rampa para ver a altura dos saltos aí que a galera tá fazendo. Esse vídeo vai terminando por aqui, galera. Vou deixar um sonzinho aí no final. E espero vocês aí no próximo vídeo. Fui, galera. Feliz ano novo para todos. Olha o salto. Opa! Até o próximo vídeo. Fui, galera. Valeu!